A loja, seja física ou digital, é o lugar onde se decide toda a compra. É aqui onde o seu cliente decide se leva o seu produto ou o do seu concorrente. Se o seu produto não está na gôndola ou na prateleira, tem o preço mal apresentado com má visibilidade, suas promoções não estão bem implementadas, o estoque está desajustado, o produto está no depósito ou não tem estoque suficiente para a demanda. São apenas algumas das múltiplas variáveis que podem afetar as vendas do seu produto nesta loja. Fazer o controle de um só produto é fácil. E fazer com um grande mix de produtos em todas as lojas deveria ser fácil também. Sabemos do desafio que significa a execução no ponto de venda, com centenas de combinações produto, loja e cadeias, cada uma com suas características próprias de reposição, preços, promoções e vendas esperadas. TeamCore analisa para você todos os dados de vendas e estoques com inteligência artificial e machine learning, identificando padrões e tendências para que você se dedique somente a agir. Detectamos e encaminhamos problemas na execução de loja com até 94% de precisão para serem corrigidos a tempo por sua equipe de gestores de loja, através de tarefas automáticas priorizadas por impacto nas vendas, diminuindo o tempo de análises, uso eficiente do tempo da equipe nas lojas e diminuindo a perda de vendas. Cada vez que a sua equipe corrige os problemas na loja, o algoritmo TeamCore aprende e melhora sua capacidade de detecção de problemas futuros. TeamCore lhe dará uma visão clara e acionará automaticamente todo o seu negócio, todos os seus produtos, em todos os lugares, todos os dias, dirigindo toda a sua equipe, desde a indicação das maiores oportunidades, na distribuição até a venda. Tudo isso é para que os seus consumidores sempre encontrem seus produtos no momento da compra, aumentando suas vendas e superando seus objetivos. TeamCore. Varejo simples e acionável. Olá a todos. Norton, você está em mute. Olá a todos, espero que todos estejam bem. Sejam bem-vindos ao nosso webinar de hoje. Obrigado pela presença de todos. Nós vamos dar mais um ou dois minutos para que as pessoas vão se conectando com o nosso webinar. E logo começaremos a nossa apresentação, então. As pessoas estão se conectando, estão entrando na nossa linha e também através do nosso canal de YouTube. Mais um minuto ou dois
começaremos a nossa apresentação. As pessoas estão aí, todos se conectando. Mais um minuto, as pessoas estão chegando, estão se conectando. O pessoal continua se conectando. Mais alguns instantes, começaremos o nosso webinar. Ok, agora que a maioria já se conectou, vamos então começar o nosso webinar. Olá a todos outra vez, sejam bem-vindos ao nosso programa de hoje, muito obrigado pela presença. Meu nome é Norton Rodrigues e eu sou consultor da Tincor no Brasil. Como muitos de vocês já sabem, a Tincor Solutions é uma empresa chilena fundada em 2015 que já atua em 5 países da América Latina, Chile, Peru, Colômbia, Argentina e México, e agora está estendendo as suas operações para o Brasil e Estados Unidos. A Tincor desenvolve tecnologia para o varejo e o foco principal de seus produtos é o de ajudar a reduzir as vendas perdidas nas lojas, bem como ajudar a procurar a excelência no trabalho de execução do ponto de venda. Hoje temos o prazer de fazer o lançamento do nosso canal Olá Varejo. Margarete, só com os olhos grandes, tá vendo? Porque elas não gostaram, porque ela comprou o telefone. E o objetivo é discutir as dores do varejo e das indústrias de consumo, bem como apresentar as melhores práticas mundiais na solução desses problemas e dessas dores. Iniciaremos a programação do canal, que está sendo lançado hoje, com o webinar que tem o tema de tendências do consumidor mundial e seus impactos no varejo brasileiro. Para desenvolver esse tema, convidamos o consultor professor PhD em administração, Juedir Viana Teixeira, profissional muito conhecido na nossa comunidade, e convidamos também o Henrique Pontes, que é o diretor comercial da Tincor no Brasil. Trataremos do tema iniciando por uma apresentação do professor Juedir, seguida por uma ronda de perguntas de algumas questões que podem surgir durante a apresentação e também uma sessão de perguntas e respostas. Todos podem fazer perguntas
E essas perguntas, se não forem todas respondidas neste webinar, as respostas serão encaminhadas oportunamente. Esperamos que o webinar seja produtivo para todos nós e passamos a palavra e o palco para o professor Juedir. Professor, o palco é seu. Boa noite. Olá, Norton, Henrique. É um prazer muito grande ter a oportunidade de estar aqui falando no assunto que a gente tanto gosta, que é o varejo, e principalmente falando de comportamento do consumidor. Então, eu agradeço a Tincor por esse convite e espero poder contribuir com aquelas pessoas que estão nos assistindo sobre um tema tão importante que é a mudança de comportamento do consumidor. E a gente vive hoje num mundo que talvez não, com certeza, nós fazemos parte de um tempo em que tem cinco gerações atuando ao mesmo tempo. E isso causa uma dificuldade muito grande para todas as organizações e principalmente para o varejo, que tem uma influência direta do comportamento do consumidor. Então, se a gente perceber nos últimos anos, a gente tem uma série de mudanças que elas estão afetando diretamente a vida das organizações, né? A vida das empresas e a nossa vida enquanto os líderes também. Porque liderar hoje não é fácil com com tanta geração atuando no mesmo ambiente. Então, realmente é um grande desafio e nós vamos falar sobre esse desafio hoje, comentar um pouco desse desafio com vocês. Eu vou compartilhar uma tela para que a gente possa então seguir o nosso bate-papo. Me apresentando aqui de uma forma mais efetiva, eu tenho aí mais de 40 anos de experiência como executivo de grande empresa, de grandes empresas, consultor também de grandes empresas, de pequenas empresas, média empresa. Também sou escritor, estou aí no meu quinto livro, estou lançando este mês o mais novo livro, que é Gestão de Negócio, uma abordagem prática. Já está na editora e dentro de 15 dias estará disponível. E a gente procura estudar varejo. Eu estudo varejo, eu fiz mestrado em gestão estratégica de negócio com foco no varejo, doutorado em administração com foco em varejo de supermercado. Então, eu tenho toda uma formação acadêmica e também uma experiência prática no segmento de varejo. E é o que a gente vai compartilhar um pouco hoje desse nosso conhecimento, daquilo que está acontecendo no mercado e como essa mudança de mercado impacta o consumidor no mundo todo e no Brasil não é diferente. O impacto que isso traz para as empresas varejistas, não só as varejistas, mas praticamente todas as empresas. Se a gente analisar, né, quais são as principais temas, né? O que o tema, que esse tema de mudança de comportamento do consumidor, ele acelera a inovação, né? Das organizações e leva a necessidade das empresas estar o tempo todo se inovando, justamente para atender essa demanda crescente dos consumidores, principalmente as gerações mais jovens. Se a gente analisar, tem dois blocos de mudança que todos nós aqui estamos, que vivemos no mercado, a gente avalia, pode avaliar isso de uma forma bem clara do que está acontecendo. O primeiro dele é que a longevidade das pessoas físicas está inversamente proporcional à das pessoas jurídicas, ou seja, enquanto as pessoas estão vivendo mais, as empresas estão vivendo cada dia menos, justamente em função dessa mudança rápida do comportamento do consumidor,
E aquelas empresas que não conseguem se adaptar a esse novo consumidor acabam sumindo do mercado. Para vocês terem uma ideia, em 1960, a média de idade das empresas listadas no SP500, é o índice que tem as 500 maiores empresas do mundo, a média de empresa era de 60 anos. E em 2020, no mesmo estudo, essa média reduziu para 18 anos, ou seja, 70 anos a redução média das 500 maiores empresas de 1960 até 2020. Né? E hoje, a média de uma empresa no Brasil é de 8,7 anos e ela vem caindo, a cada ano que se faz o estudo, ela vem caindo essa média de idade. Né? Então, no varejo, essa média é em torno de 5 anos. Então, uma empresa hoje, com 8 anos, já, com 9 anos, já ultrapassou a média brasileira. E tudo isso em função dessa mudança de comportamento do consumidor. Um outro fato também que todas as empresas estão tendo que enfrentar essa dificuldade, e isso traz dois desafios, né? É o tempo de permanência nas empresas. Porque as empresas, a cada dia, essa nova geração fica menos tempo das empresas, né? E, para vocês terem uma ideia, em 2010, o tempo médio de permanência nas empresas era inferior a 2 anos. Né? Em 2007, era de 21,8 meses, segundo o CAGED. Ou seja, e a cada ano vem caindo a idade média de permanência dos profissionais nas empresas, e quanto mais jovem, menos tempo ele fica. Mas você me pergunta, ah, isso é uma característica do Brasil? Não. Nas grandes empresas de tecnologia, por exemplo, o tempo é ainda menor. Ou seja, no Facebook, 2,02 anos, no Uber, 1,23, na Amazon, 1,84, e assim sucessivamente. Ou seja, o tempo médio das pessoas nas empresas estão diminuindo. E esse é o grande desafio, porque a cada 2 anos as pessoas saem, né? E como é que se mantém a cultura da empresa e mantém a gestão do conhecimento? Então, são dois grandes desafios que os gestores, que as empresas têm hoje, de manter a sua cultura e manter fazer a gestão do conhecimento. A média de permanência dos CEOs também vem caindo, né? Para vocês terem uma ideia, a média global é de 4,8 anos e no Brasil 2,5. Então, a cada 2 anos, muda-se o CEO das empresas e muda todas as pessoas, praticamente todas as pessoas são substituídas a cada 2 anos. Como é que fica a cultura dessa empresa? Como é que se mantém a cultura da empresa e como se mantém como se faz a gestão do conhecimento? Que as empresas vão embora e levam com elas o conhecimento das empresas. Então, esse é um grande desafio que essas gerações, que essa mudança de geração, né, está provocando nas empresas. E aqui eu vou apresentar uma rápida cronologia das gerações, né? E o que é uma geração? O que se caracteriza uma geração? São acontecimentos culturais, políticos e socioeconômicos que molda a visão de mundo e a forma de pensar, de agir e de se relacionar das pessoas que nascem e vivem em diferentes épocas, né? Cada época é marcada por determinados acontecimentos. Esses acontecimentos são culturais, políticos, sociais e econômicos e que impactam o contexto de vida, a visão do mundo e a forma de se relacionar das pessoas que nascem e vivem em determinado período. Então, esse é o conceito de geração. E nós temos aqui 5 gerações hoje convivendo juntas. Nós temos os baby boomers, que são aquelas pessoas nascidas entre 45 e 65. Aqui você encontra informação de 45 a 65, de 47 a 57, mas entre 46 e 64 nós temos uma geração, que é a minha geração, a geração do Norte, está dentro desse conceito aqui dessas pessoas nascidas nesse período. Depois nós temos a geração Y, que é aquelas que nasceu em 85 até 82. Com certeza o Henrique está fazendo parte dessa geração. Né? De repente ele pode estar na geração aqui nos millennials, mas que é a geração Y, né? Que é aquelas, são aquelas pessoas que nasceram entre 83 e 95, ou 94. Aí nós temos a geração Z,
que é de 95 a 2004, e a geração alfa, que são aquelas pessoas nascidas a partir de 2004. Então, nós somos a única geração do mundo até hoje, né, convivendo quatro gerações juntas, cinco gerações. E essas gerações, a cada dia, ela muda o seu comportamento, principalmente em função do aumento da tecnologia. O perfil de cada geração, se a gente for analisar, é mais ou menos esse que está aqui no quadro. Ou seja, quem nasceu na primeira geração, que está vivendo hoje no Brasil, tem 57 e 75 anos. Por que o nome Baby Boomers? Porque são aquelas pessoas que nasceram depois do período da guerra, né, mundial de 45, e viveram as grandes transformações do pós-guerra, em geral criada com muita rigidez e disciplina, cresceram focados e obstinados e valorizam muito o trabalho, a família e a realização pessoal, a estabilidade financeira e a busca por melhores condições de vida. Eu, por exemplo, e com certeza o Norto também deve ter essa visão, eu passei 25 anos numa empresa, no sistema Petrobras, passei 25. O Norto, com certeza, passou muito tempo nas empresas. E hoje ninguém mais, quem ficar 25 anos numa empresa hoje é louco, ninguém fica mais esse tempo numa empresa. Então, todo dia as pessoas estão trocando de emprego, essas novas gerações. Aí nós temos a geração X, né, que tem hoje entre 41 e 56 anos, faz parte de uma geração que até então era considerada desconhecida, e essas pessoas viveram a fase da Guerra Fria, dos movimentos de grande impacto no cenário social e cultural, como o maio de 68, a onda hippie, a luta pelos direitos políticos e sociais. No Brasil, coincidiu aqui com o período da ditadura militar, o grande desenvolvimento industrial, o crescimento econômico, e um mercado de trabalho cada vez mais competitivo. Então, essas pessoas dessa geração, né, dão valor ao diploma formal e à capacitação e estabilidade profissional. A gente parte para a geração Y, que são os milênios, aqueles que estão hoje na faixa de 25 a 40 anos, essas pessoas já presenciaram a chegada do novo milênio, ainda criança, e considerava criativo e alinhadas socialmente, e não tem prioridades o trabalho intenso, a formação de família e a busca de estabilidade de carreira. Ou seja, essas pessoas não estão preocupadas de ter a sua casa. Você vê nessa faixa etária, as pessoas ainda estão vivendo nas casas dos pais, não tem aquela preocupação de ter um emprego fixo, de ter uma vida, uma estabilidade de carreira maior. Ou seja, ao contrário, essas gerações estão sempre mudando e não estão preocupando muito com o ter, né? Elas preocupam mais com o ser. E são acostumadas com as tecnologias, porque elas já nasceram dentro da tecnologia, são multitarefas, são impulsivas as pessoas, são competitivas, questionadoras e desejam um rápido crescimento profissional. Antigamente, você esperava numa empresa 10 anos para fazer uma carreira. Hoje, você passa um jovem, chega lá, 2 anos depois, ele já vai embora porque não teve oportunidade. Nem aprendeu ainda e já está querendo sair para ver outra oportunidade. Então, essas gerações realmente têm esse tipo de comportamento. A geração Z, né, que é aquela já nascida a partir de 95, essas são aquelas crianças, essa geração é composta daquelas crianças que já nasceram dentro da internet, a internet já vivendo, já o universo da internet, né, com o recurso tecnológico, desde sempre, acostumaram isso. Então, as coisas para elas são muito rápidas. Imagine na minha época, na época do Norton, as dificuldades que a gente tinha aqui para uma biblioteca, fazer uma pesquisa, era tudo trabalhoso. Hoje, esses jovens aprenderam que tudo é fácil, eles vão no Google e encontram tudo. Então, para essa geração, né, as coisas são muito fáceis de serem resolvidas. E isso, para nós que somos de gerações anteriores, realmente há um confronto aí de gerações, né? Então, eles acompanham o acontecimento em tempo real, eles não assinam mais jornais, a notícia estão na hora, estão na palma da mão, né? Comunicam-se intensamente por meios digitais e estão sempre online, ou seja, estão sempre conectados, né? Em termos de comportamento,
tende a engajar em questões ambientais, são muito mais comprometidas com o meio ambiente, muito mais comprometidas. São aquela geração que não quer ter mais carro. Antigamente, quando eu fiz 18 anos, o grande sonho era ter a carteira de motorista. Hoje você não está preocupado mais com carteira de motorista, você não quer ter nem carro, né? O que cresce no mundo hoje é venda de roupas usadas, porque as pessoas não estão mais preocupadas com as marcas, né? Na minha época, a gente usava a marca para ostentar a marca. Hoje, as pessoas usam a marca que ela tem propósito, não mais pela marca. Usa-se aquela marca que tiver um propósito. E aí vocês veem as grandes empresas de segmento de moda que estão crescendo no mundo. Hoje é a Zara, a H&M, né, e a Uniqlo são as empresas que mais vendem, crescem mais no mercado de roupa. Por quê? Porque ela oferece uma roupa básica. Então, aquele conceito de moda que a gente usava para ostentar a marca, hoje o jovem usa a marca que oferece um propósito. E a geração alfa são aquelas pessoas nascidas a partir de 2004 que estão agora chegando à faculdade, chegando ao mercado de trabalho ainda, com muita timidez, estão aí com entre 15, 17, 18 anos. E essa é uma geração que é a geração do metaverso, é aquela geração que já está acostumada com o mundo digital, muito mais do que anterior, e é uma geração que tem uma preocupação muito grande com o meio ambiente, com a sustentabilidade. Então, elas estão exigindo muito mais das empresas, né? Soluções para problema de forma colaborativa. Elas agora estão trabalhando muito mais de forma colaborativa e elas gostam de ser protagonista, né, e colocar a mão na massa e aprender com situações concretas. Então, essas pessoas, a partir dos milênios, são pessoas que querem ter voz, né, e elas querem ser ouvidas e querem tomar decisões. Então, não adianta mais você chegar para essas pessoas e dizer que tem que ser feito de determinada forma, porque ela quer voz e escolha. É o termo mais apropriado hoje, que essas pessoas querem ter voz e querem ter escolha. E isso causa um impacto muito grande no consumo, né, das empresas, de um modo geral, não só na parte de consumo, mas principalmente na parte de gestão. Como é que você, essas cinco gerações convivendo juntos nas empresas, realmente é um problema sério e a gente tem enfrentado isso, empresa com as quais a gente trabalha, fazendo trabalho de consultoria, né, da dificuldade que as empresas têm para conviver nesse ambiente com essas três gerações que têm, se são conflitantes, ou seja, os valores são conflitantes entre essas gerações, né? E aqui a gente tem algumas pesquisas que eu vou passar rápido, vou só deixar para a gente sobrar o nosso tempo para perguntas e respostas, para questionamentos, né? Tem uma pesquisa aqui do Mosaic Lab, que é de 2020, sobre o comportamento do consumidor. O que essas pessoas querem hoje? O que o consumidor quer? Ele quer conforto, né? Busca produto que simplifique a vida, ou seja, não só a vida nas empresas, mas a vida doméstica, né? Então, eles querem uma coisa muito conforto, e conforto simples e conveniência. Ou seja, a conveniência hoje é fundamental. Ninguém quer enfrentar fila, todo mundo quer rapidez, todo mundo quer muita conveniência e o pior, né? Muitas vezes não querem pagar por isso. Então, a gente precisa, para atender esse novo comportamento do consumidor, ter uma empresa muito que ofereça muito conforto, uma empresa sem conflito, que as lojas sejam simples, que ele encontre o produto na gôndola e venha a informação, né, que é fundamental para isso. Então, ele quer conveniência, conforto, conveniência e consciência. Ou seja, hoje eles estão muito mais preocupados em repensar sobre o consumo, evitar o desperdício. Tem sendo questionado aqui em grupos que a gente participa, o termo desperdício, principalmente desperdício de alimento, desperdício de água. Ou seja, e essa área, esse compromisso com a sustentabilidade, né, trouxeram então a era do ESG, que é aquelas ações voltadas para o social, o ambiental e a governança, né?
e são práticas voltadas para o meio ambiente, e essas questões sociais e governança estão muito em foco. Hoje as empresas estão trabalhando muito esse aspecto, em função de quê? Em função da mudança de comportamento do consumidor, né? E como manter relevante para atender essas pessoas, né? E quando eu digo pessoas, antigamente a gente falava em pessoas, a gente tinha preocupação com o cliente. Hoje, quando se fala em cliente, não se fala, quando se fala em pessoas, a gente fala pessoas, clientes, colaboradores, que são os empregados, e principalmente comunidade. As empresas estão muito preocupadas, por exigência do comportamento da sociedade, com as comunidades. Então, hoje, quando você fala em pessoas, não se separa mais não só o cliente, mas o cliente, os empregados e a sociedade. E por que que essas empresas, né, quais são, como a empresa pode manter-se relevante para eles? Usar a tecnologia para atender esse novo consumidor, né, dentro das suas necessidades de conveniência, de rapidez. Um segundo, cinco segundos para ele já é demora, ele não tem paciência de esperar, né? Então, a tecnologia tem que ser fácil, tem que ser uma tecnologia que quem está usando, seja ele cliente ou funcionário, nem perceba que tem uma tecnologia acoplada àquele tipo de atividade, né? E para atender as suas necessidades e expectativas que estão mudando rapidamente. Então, o grande desafio hoje é que você muda, quando você muda, você está respondendo uma pergunta, já mudou, já, você está dando uma resposta, já mudou a pergunta. Está dando a resposta, já mudou a pergunta. Então, isso aqui, as empresas têm que agir muito rápido para manter-se atualizado e relevante para o seu cliente. Eles usam a tecnologia para fazer... E o que as empresas precisam fazer? E aí, na apresentação do Tincor, eu acho que a Tincor tem um papel fundamental nesse novo consumidor, né? Que é de fazer o trabalho repetitivo e deixar as pessoas para a construção de relacionamento e tirar das pessoas aquele trabalho repetitivo, chato, que as pessoas não querem mais fazer. Então, qualquer informação hoje, no varejo, as informações são informações que servem para tirar as pessoas do trabalho competitivo e oferecer mais conveniência. E também, né, como as pessoas não querem gastar muito, elas querem cada dia gastar menos, há uma necessidade muito grande de melhoria do processo de gestão. E aí entra a tecnologia para facilitar que você não perca a venda por ruptura de estoque, que você tenha o estoque no momento certo, que a gestão de estoque você tem dois fatores, né? Não perder venda por falta de produto e nem perder dinheiro com produto parado em estoque. E uma tecnologia como a Tincor atende a isso, justamente a necessidade de você ter um fio da navalha, né? Não vou perder dinheiro por falta de um estoque parado, nem vou perder venda por falta de produto estoque. E um dos grandes desafios é preparar as lideranças, né, para trabalhar esse novo perfil de colaboradores, seja ele cliente, seja ele comunidade, ou seja ele empregado, que então são alguns desafios que são impostos pelas novas gerações. A importância da tecnologia na experiência do consumidor, também é um aspecto que a gente menciona, né? Que a melhor tecnologia é aquela que nem os clientes, nem os colaboradores percebem que estão usando. Ou seja, quanto mais simples, melhor. A gente vai numa loja da Apple lá em Nova York, aquela da Quinta Avenida, que é a maior, e você chega lá e acha que você não está nem comprando, de tão fácil que é fazer varejo. Então, o que as pessoas querem hoje é que tenha uma série de tecnologia, mas que seja simples, que as pessoas não percebam. Então, isso aqui é a importância que a tecnologia traz para o varejo. Tá? Facilitar a vida da pessoa, reduzir atrito e o ambiente, ou seja, o ambiente tem que ser o mais limpo, mais tranquilo possível, e fazer o trabalho repetitivo, usando para isso inteligência artificial. Aí vem uma série de coisas, e agora, com as novas tecnologias, como o blockchain, a internet das coisas, né? Tem uma série de novas tecnologias que vão permitir que esses trabalhos repetitivos, né, sejam usados a inteligência artificial para melhorar o processo de gestão, evitar ruptura de estoque e melhorar, obviamente, a gestão do negócio como um todo. Então, um outro fator também que está muito em moda, que essas pessoas exigem, né? Estão exigindo a cada dia, é a parte de experiência de compra, ou seja,
E o que que as empresas estão fazendo para melhorar a experiência de compra? Primeiro é você entrar numa loja, ela tem que ser a mais o menos atrito possível. Você tem que entrar na loja, encontrar o produto certo para você pegar e levar, e aí você escolhe, e hoje que tem escolha, eu posso entrar na internet, pesquisar um produto, comprar e retirar na loja, posso passar na loja, ver o produto, comprar na loja, olhando sem a presença do vendedor e pedir para entregar em casa, enfim. Toda essa experiência, né, que o consumidor quer, o novo consumidor, essa conveniência, então, o varejo tem que ser conveniente, atendimento simples, prático e rápido. É isso que o novo consumidor quer. Também muita personalização. Ele hoje não quer mais aquela marca estampada, ele quer um produto personalizado. Então, hoje as empresas, de modo geral, estão usando diversas maneiras de personalização. Você vai numa loja nos Estados Unidos, ele tem uma fábrica ali dentro. Você vai na Adidas, ela está lá fabricando um tênis específico para você. Você troca o solado do tênis, troca o cadarço. Você vai numa loja da... diversas empresas do segmento de calçado, uma Puma, por exemplo. Você vai na loja da Puma, aí tem uma esteira que você vai caminhar na esteira, ele mede qual é o desvio que você tem, faz um tênis específico para você, de acordo com... A gente tem um pé maior do que o outro, ele ajusta tudo aquilo e você sai de lá com o tênis pronto. E você tem a experimentação nas lojas, estão colocando experimentação dentro das próprias lojas e permitindo uma interação muito grande entre o consumidor e o ambiente da loja. Então, isso aqui são os conceitos assim, de experiência de compra que a tecnologia está ajudando as empresas a atender a demanda desses novos consumidores, né? E aqui eu tenho, depois, quem tiver interesse, entra em contato com a gente, que a gente manda essa apresentação, né? Tem as principais tendências aqui de 2021, tem uma série de outras informações, mas como o nosso tempo é limitado, eu vou parar por aqui, para que a gente possa discutir agora, né? Receber as perguntas aí dos nossos, da nossa audiência, para a gente trocar informação, que eu acho que é muito mais importante ouvir o que vocês gostariam de saber do que a gente levar informações para vocês. Eu agradeço aqui, encerro a minha participação e fico à disposição aqui do Norton, do Henrique e da nossa audiência para responder possíveis perguntas. Muito bom, Jolie. Muito obrigado pela sua apresentação, muito interessante. Parece que realmente o público gostou, porque o nosso número de participantes e de assistentes é muito grande, tanto no webinar quanto no canal do YouTube. Então, me parece que realmente é um assunto que você abordou, um tema muito importante, porque realmente as pessoas estão, inclusive, continuam entrando gente na nossa webinar. Mas agora a gente gostaria de fazer o seguinte, uma espécie de ping-pong entre você e o Henrique a respeito de alguns tópicos que estão sendo realmente muito discutidos atualmente com a comunidade, entre o varejo e os fabricantes de produtos de consumo massivo. Então, vou soltar a primeira para vocês poderem fazer a reflexão e poderem passar para a gente o que, que vocês estão achando disso. Todos nós sabemos que hoje, você acabou de citar na sua apresentação, para que se conheça bem os consumidores, é necessário que a gente tenha muitos dados a respeito de tudo que se passa no mercado e de tudo aquilo que eles querem, quais são os desejos dos consumidores, essa coisa toda. Esse mar de dados tem que ser deglutido para que se transforme em informações úteis. Porque dado é dado. O dado analisado é que dá informação para que você realmente possa agir. Como é que vocês veem esse tipo de tópico que nós temos hoje? A quantidade de dados enorme e que realmente deve continuar crescendo nos próximos anos com cada vez mais segmentação. Eu vou permitir começar a resposta, depois eu passo para o Henrique. Claro, claro. Dar continuidade. O dado hoje, o Norte, é como se fosse o petróleo, né? Ele é um petróleo.
O que acontece com o petróleo? Você tem um petróleo e está lá debaixo da terra, debaixo do mar, lá em águas profundas, e ele lá não vale nada. Você precisa tirar de lá, para tirar tem trabalho, e você precisa refinar para que você possa tirar os combustíveis que você, os produtos que são extraídos do petróleo. Dados é a mesma coisa. Você tem hoje centenas de milhares de dados, né? E se você não souber usar, aquilo não vale nada. Então, hoje, o grande desafio é como eu juntar diversos dados que eu tenho e tirar informações para tomada de decisão rápida. Também não adianta eu ter os dados, gerar informações, se essa informação não esteja na hora certa para tomada de decisão. Então, esse é o grande desafio que a tecnologia pode nos ajudar nesse sentido, né? Usando a inteligência artificial, que é fundamental, e o aprendizado da máquina para que ela possa gerar essa informação, né? E essa informação tem que estar disponível o mais rápido possível. Hoje não adianta mais eu ter uma boa informação amanhã. É melhor eu ter uma informação mais ou menos hoje do que ter uma informação excelente amanhã. Então, a velocidade, a obtenção dos dados, transformar em informação e em tempo real é muito mais importante do que você ter uma informação excelente e não ser em tempo real. Então, hoje, o grande desafio é o seguinte, é que eu preciso da informação e a informação tem que ser a mais rápida possível. A velocidade é maior do que, muitas vezes, a qualidade da informação. Aí eu deixo com o Henrique aí para ele complementar. Não, é bem isso mesmo. Boa noite a todos. É bem isso mesmo, Juvedir. Concordo aí com o que você está falando aí desde o começo. A informação é muito importante, né? O grande ponto é o que fazer com essa informação, né? Hoje, num passado não tão longínquo, as pessoas tinham que fazer análise de dados, né? E análise de dados aí acaba que o ser humano pode fazer algum tipo de análise errada, né? Então, hoje em dia, a gente vê, como você citou, inteligência artificial, machine learning, como análise aí preditiva, né? Prescritiva, nesse sentido de que eu ofereço ao ser humano aquela ação para a resolução de um problema, né? Evidentemente aí que ele tome uma ação para resolver um possível problema que esteja no varejo ou na indústria. Esse é o grande ponto hoje que a gente tem que lidar, como que lá na ponta, né, onde vai fazer a diferença, ter esse resultado, transformar o dado em uma informação útil ou uma tarefa de execução, ou, enfim, onde ele consiga, de certa maneira, ter uma ação no ponto de venda. Acho que esse é um ponto bastante importante hoje, transformar o dado em informação em ação no ponto de venda. Acho que é um ponto fundamental. E só para complementar, Henrique, hoje você ter informação no tempo certo, né, e a informação certa é fundamental, porque você tem que entender hoje duas coisas que a empresa precisa entender. Ela precisa entender tudo do seu cliente, né? Porque se ela não entender, hoje a gente vive num mundo onde você precisa entender para atender e entender para atender, então você precisa primeiro entender o seu cliente se você quiser atendê-lo. E segundo, você precisa ter informação sobre o produto, porque você precisa. O que é mais valorizado no varejo? Os clientes e os produtos. Então, você precisa conhecer de cliente e precisa conhecer de produto. E a informação de produto é o quê? Eu preciso saber qual o produto que eu vendo mais, qual é o meu produto que tem saída, qual a sazonalidade do produto. Quando eu compro um produto, o que o cliente compra? Quando ele compra arroz, o que ele compra? Então, eu preciso juntar a informação de produto e de cliente com uma rapidez muito grande, e não adianta eu ter 100 informações. Eu preciso ter informações, um conjunto de informações que permita a tomada de decisão. Então, para isso, eu preciso entender tudo do meu cliente, como ele compra, de que maneira ele compra, o que ele compra, a hora que ele compra, e juntar isso para disponibilizar esses produtos na hora certa para o cliente. Aí entra a tecnologia para nos ajudar a fazer isso. Não, com certeza, e até para classificar a importância, né? Qual produto que você tem que tomar uma ação mais rápida do que outro, né? Porque existem produtos com maiores margens e etc. Enfim, esse é um grande ponto, né? Onde o varejo e a indústria precisam estar juntos para trabalhar nesse sentido, né? Trabalhar onde tem maior relevância, né? Mas muito bom esse ponto. Muito bom. O pessoal continua realmente entrando no nosso webinar.
As perguntas também continuam chegando, mas, por favor, façam perguntas, porque nós vamos tentar, depois desse bate-papo, responder o maior número o maior número delas. Um outro tópico muito importante que se discute muito atualmente, eu queria também ouvir a visão de vocês, é a respeito de omnicalidade. Se fala muito disso, a gente lê muita matéria a respeito disso, tanto aqui no Brasil quanto fora do Brasil. Qual é a visão que vocês têm da omnicalidade? Qual é o impacto que esse tipo de coisa vai ter no varejo brasileiro? Na verdade, o Norto, quando a gente fala de omnicanalidade, né, hoje, antigamente você tinha um canal de venda, né, você precisava ter um canal de venda que o cliente comprava em um canal, comprava catálogo, comprava loja física, comprava pela internet ou comprava distribuidor. Hoje não existe, hoje o canal é único, né? Vocês têm um único canal que o cliente ele compra de uma marca e aí ele quer que esse produto esteja disponível em qualquer horário, em qualquer lugar, e ele quer pagar também de. Então, hoje ele tem aquilo que essa geração que eu mencionei, ele tem voz e escolha. Ele quer fazer a escolha que ele quer, e não adianta você achar que se você só tem loja física, ele vai comprar na loja física, porque ele não vai fazer isso. Ele quer ter a escolha de comprar o produto que ele quer, na hora que ele quer, onde, como que ele quer receber e como que ele quer pagar. Então, para atender essa omnicanalidade, as empresas precisam estar em todos os canais possíveis, porque se ela não tiver, ela perde relevância para o seu cliente. Então, esse conceito de omnicanalidade é que as empresas vêm lutando, né, para como é que eu vou colocar os meus produtos disponíveis em todas as áreas, em todos os momentos que o cliente quer. E aí veio a pandemia, o Norte, que é bom a gente lembrar disso, que a pandemia, né, digitalizou as gerações mais antigas, né? As gerações mais antigas não tinham hábito de comprar pela internet. E aí ela ficou em casa, isolada, sem contato com ninguém. O que que ela começou? Só tinha o um meio digital para comprar. Elas começaram e aí viram que chegaram à conclusão que eu não preciso ir ao supermercado todo dia fazer compra, que eu não preciso ir à padaria, que eu não preciso ir à farmácia. Então, a pandemia trouxe uma digitalização muito grande das pessoas que até então não era digitalizável ou não estava digitalizada. Então, a pandemia acelerou muitas as tendências. E uma que era uma tendência lenta de digitalização das gerações mais antigas, com a pandemia andou de uma forma rápida, que hoje você vê pessoas que jamais tinham acesso à internet, comprando pela internet, gostando e a cada dia comprando mais. É bem isso mesmo. E isso aumenta muito a demanda por informação, né? É impressionante como hoje, né, o varejo, a indústria trabalham nesse movimento de omnichannel, né? E o grande ponto, a gente deve ter percebido aí, todos nós consumidores, depois que os lockdowns aí pararam, né, o aumento daquelas empresas que fazem esse tipo de entrega no supermercado, né? E às vezes até numa perguntas e respostas no próprio chat do aplicativo, ele até te informa se ele pode trocar o produto A que você pediu pelo um produto B similar, né? Então, isso é bastante importante porque pode causa um impacto mesmo, né? No sentido de que a indústria às vezes pode estar perdendo muito dinheiro nesse sentido, porque se essas empresas estão lá no varejo X comprando, o varejo acaba não perdendo muito, porque ele pode trocar o produto A pelo produto B, mas a indústria deixa de vender o produto A. Então, a demanda por informação aumentou muito agora nessa pandemia, para que todo o fluxo de compra, né, do consumidor, desde lá do mundo físico, para rastrear tudo isso até o mundo digital, que as fotos estejam atualizadas e etc. dos produtos, né, que tenha disponibilidade de estoque. Isso é muito importante. Então, a gente entende que a omnicanalidade aí é um processo sem volta, né? Nós já estamos muito avançados, mas falta muito ainda para avançar. Eu acho que a gente tem viajado aí para o Chile, onde a gente vê muitos aplicativos em lojas de varejo, né, em retails.
E aqui no Brasil, isso bem embrionário ainda, mas vem começando com bastante força. Eu acho que hoje o varejo brasileiro vem se preocupando muito com essa questão do omnicanalidade, do omnichannel, para que não perca aí a venda, né? Então, que é o ponto principal, né? O varejo não pode perder venda, não pode ter excesso, enfim. Tem uma linha muito tênue entre perder venda e excesso, né? Então, de estoques, enfim, a gente vai nesse sentido sempre de estar aumentando essa disponibilidade de produto, seja na gôndola, seja no mundo online. Acho que é um ponto bastante fundamental esse, Joedir, também. Concordo aí contigo. E um outro ponto também, Henrique, que a gente tinha, que antigamente, isso antigamente não é tão longe assim, quem tinha o poder no varejo era a indústria, né? Aí um período esse já foi perdendo espaço, o poder passou para o varejo, e hoje ele está totalmente na mão do consumidor. Então, hoje, e com a crise mundial, tem outro fator aí também que está, com a crise mundial da cadeia de abastecimento, provocada uma grande parte pela pandemia, hoje você está crescendo muito os mercados locais, né? Então, os grandes fornecedores do varejo têm que começar a abrir o olho, porque ele vai ter concorrências locais, porque a sociedade hoje está dando preferência por produtos locais, né? Então, você vê o seguinte: os supermercados, por exemplo, estão ficando pequenos para poder crescer. Eu tenho uma frase que eu uso muito: o supermercado está ficando pequeno para poder crescer, porque ele está abrindo lojinha dentro de condomínio, justamente para estar mais próximo da sociedade. E a gente via no caso dos Estados Unidos, eu estive lá esse ano na NRF, e diversas experiências que, para se livrar da cadeia mundial de abastecimento, estão comprando os produtos locais, né? Isso. Criando, ou seja, dando incentivo para a produção local, e isso os grandes fornecedoras do varejo, de produtos de varejo, também têm que se preocupar, que daqui a pouco vai começar igual cerveja. Na cerveja, você tinha as grandes fábricas de cervejas, e aí começaram a comprar as pequenas, surgiram as fábricas de cerveja artesanais. Artesanais, né? As grandes companhias de cerveja iam comprando. Eu tenho aí o grupo 3G, que ele foi comprando, chegou em 200 fábricas, ele falou: vamos parar por aqui, senão daqui a pouco a gente não. E hoje tem centenas de milhares vendendo. Então, isso vai acontecer em todos os segmentos, e se a indústria não se prevenir, não entender bem o consumidor e trabalhar bem isso, com certeza vai perder espaço. Respondendo até a pergunta da Jaqueline, que veio de encontro com o que a gente falou aqui, né? É difícil determinar, né, Jaqueline, o quanto tempo o Brasil chegará nesse ponto. As diferenças, demográficas, de espaço, enfim, são muito diferentes entre o Brasil e o Chile, de população e etc., né? Mas a gente vê muito esse movimento no Brasil, né? De algumas empresas de aplicativo a fazer essa última milha, né? Para entregar no consumidor final. A gente vê farmácias se unindo, empresas, concorrentes se unindo para isso, né? A gente vê até um movimento que começou muito forte na pandemia de dark kitchen aí, onde, né, os restaurantes começaram a abrir em vários pontos de São Paulo. Então, é difícil determinar uma linha do tempo quanto a isso, mas a gente vai ver muitas vezes, quando você for no supermercado, muito mais esses aplicativos fazendo compra do que talvez aí um consumidor, né? No Chile a gente via isso, a gente esteve no Chile e no Norte aí alguns meses atrás, e você via assim uma parte da loja segregada para esse tipo de aplicativo, para eles poderem fazer as compras. Eu acredito que nós vamos passar por esse movimento aí nos próximos anos aí, a gente vai ver bastante esse movimento. Ô, Jaqueline, desculpe, eu preciso fazer mais uma pergunta, porque o nosso tempo está urgindo e a gente precisa ter informações, ter um espaçozinho para perguntas e respostas. Então, dos tópicos que nós levantamos para o ping-pong, falta um que também é muito importante, que se discute muito hoje em dia, que é: as pessoas são o centro de tudo. Então, como as pessoas estão interligadas, ou como elas estão envolvidas em tudo isso que está acontecendo? Qual é a visão de vocês? Eu pediria que vocês fossem um pouquinho mais rápido, porque para Tá darmos bom. um pouco de tempo para as perguntas e respostas, por favor. Eu vou responder em pouquíssimas palavras. É foco no cliente de verdade. Ou seja, se você hoje pergunta o Walmart da vida, esse ano, por exemplo, eu estava uma pergunta ao presidente do Walmart: o que que o Walmart ia fazer nos próximos 3 anos que o meu cliente quiser que eu faça? Então, se virou uma pergunta básica. Se perguntar:
o que que vai ser a empresa X, o que o cliente dela quiser que seja. Então, isso é foco no cliente mesmo, é estar o tempo todo ouvindo o cliente, e não só o cliente. Quando eu digo cliente, eu ouvindo o cliente, funcionário, comunidade, entendendo isso. Ele e atendendo as suas demandas. Eu acho que o foco, quem manda nas empresas hoje são as pessoas, e pessoas, comunidade, empregado e clientes. Concordo plenamente, eu diria, eu vejo lá que hoje o produto não chega sozinho na gôndola, e a gôndola não é elástica, né? Não cabe todos os produtos que o varejo gostaria. Então, um ponto fundamental, apesar da inteligência artificial, machine learning, tudo isso que a gente está sendo bombardeado, lá na ponta mesmo, é o promotor que vai repor o produto, é o caminhoneiro que vai levar o produto até o centro de distribuição. Então, o foco total naquele ser humano, naquelas pessoas que estão na operação, no chão de loja, no chão de fábrica, acho que esse é o ponto fundamental, né? Evidentemente que a venda só acontece quando o cliente passa no caixa, mas toda a cadeia que as pessoas envolvidas, elas são importantíssimas nesse processo. Muito bom. Bom, vamos iniciar então a sessão de perguntas e respostas. Eu estou selecionando aqui duas ou três. A primeira seria, na opinião de vocês, qual é a principal tendência a nível global e qual será a principal aqui no Brasil? Principal. E tudo isso que se falou, o que que vocês acham que de tudo isso que se falou seria o mais importante em termos de tendência? Posso ir, Henrique? Juedir, essa eu deixo com você. É, porque já tem uma outra boa para você aqui, Henrique. Boa. Então, é o seguinte, uma tendência que veio para ficar, né, é que as pessoas vão cada vez mais se digitalizar e vão cada vez mais procurar comprar através de seja mais fácil. E o mais fácil hoje é o processo de compra, né? É a unicanalidade, ou seja, eu vou comprar naquilo que me oferece a melhor conveniência. Isso eu acho que é uma tendência que veio para ficar. Uma outra tendência que veio para ficar é a preocupação com a sustentabilidade, a preocupação com o ambiente, a preocupação com... E as empresas precisam ficar atentas a isso, ao desperdício. Quando eu digo desperdício, é desperdício de água, desperdício de luz, desperdício de tudo. Uma outra coisa é o propósito, a empresa precisa ter um propósito, a empresa que vende somente produto, ela está fadada à vida curta, ela precisa, além de vender um produto, ela precisa ter um propósito, isso é fundamental que tenha. Então, esse conjunto do comportamento da sociedade é quem vai influenciar o comportamento das empresas. Então, cada vez mais digitalização, cada vez mais uso de tecnologia, cada vez mais a importância das pessoas, cada vez mais também a preocupação com o ambiente como um todo, que é a sustentabilidade. Isso são tendências que realmente vieram e que vão ficar por muitos anos. Bom, então aquela famosa para você, Henrique. Como aumentar a produtividade das equipes de vendas usando tecnologia? O importante é ter um aplicativo, né, para você fazer essa gestão de tarefas, né, determinar o que são tarefas automáticas e tarefas de execução no ponto de venda. Evidentemente que tem os contratos entre a indústria e varejo, ponto de gôndola, né, display, ilha e etc. Acho que esse é fundamental, você ter o controle da informação, classificar a informação com prioridade em relação ao que realmente faz parte do trabalho de repor a gôndola, priorizando tarefas. Acho que o mais importante de tudo é pegar os dados, transformar a informação e priorizar tarefas. Acho que esse é um ponto fundamental, e tendo a tecnologia lá na ponta, não esquecer do ser humano e fazer com que ele sempre classifique ali as tarefas por oportunidade de negócio. Acho que é o que mais relevante nesse sentido, é você trabalhar lá no chão de loja, onde tem oportunidade de negócio e relevância de produtos para você trabalhar. Esse é um ponto fundamental. Acho que a gente traz muito essa visão
né? E ter assertividade no dado, né? Se você tiver também uma assertividade baixa, que o Joedir falou lá no começo, né? Se o dado já é de 3 dias atrás, 4 dias atrás, já não serve muito mais para nada, né? Então, o dado, quanto ele tiver mais atualizado, ele é fundamental. Usar a tecnologia lá na ponta, no aplicativo, é um ponto fundamental para isso. Norton, eu acho que eu deixo esse recado, aonde a assertividade dos dados, elas são super importantes se você priorizar tarefas. O ser humano não consegue fazer tudo, né? Então você precisa priorizar tarefas por linhas de gôndola. Poxa, ele vai fazer líquido agora, depois ele faz mercearia, enfim. Começa aí a priorizar essas atividades até por corredor do supermercado. Acho que isso é bastante importante. Muito bom, amigos. Infelizmente, o nosso tempo terminou. Muito obrigado pela presença dos dois convidados, muito obrigado pela todas as pessoas que se conectaram conosco. Todas as perguntas que não foram respondidas aqui agora serão respondidas de forma gravada e enviadas pelo WhatsApp. E nós gostaríamos de agradecer novamente os conectados e pedir que eles fiquem atentos aos novos eventos que virão por aí, desse novo canal de comunicação que nós temos, que é o Olá Varejo. Muito obrigado a todos e boa noite. Valeu, Norton. Muito obrigado, Joedir. Um abraço. Um abraço, Norton. Um abraço. E muito obrigado pela Tincor por essa oportunidade da gente compartilhar conhecimento. Valeu, boa noite.